Quero destacar algumas lições de dois milagres narrados no capítulo de hoje, Marcos 6. Primeiramente, quero falar do milagre da multiplicação de pães e de peixes. Marcos nos conta que Jesus alimentou alguns milhares de pessoas com somente cinco pães e dois peixes. O que aprendemos com essa história? Número um: com o pouco que temos Deus pode fazer muito. Número dois, na obra de Cristo todos podem colaborar, incluindo crianças e juvenis. Número três, Deus tem profunda compaixão com as necessidades materiais das pessoas. Uma, um segundo milagre que eu quero, no qual eu quero refletir, é quando Jesus anda por sobre o mar. Aqui também temos preciosas lições para aprendermos. Número um: Ainda que sejamos fiéis a Deus e atuemos diretamente na pregação do evangelho, mesmo assim, podemos passar por momentos de angústia, por momentos de desafio. Número 2. A melhor solução para as nossas angústias vem de Jesus Cristo. Número 3. Nos momentos de angústia que tiram o nosso sono, Deus está desejoso de se aproximar de nós e ficar ao nosso lado. Amigo, amiga, qual a sua necessidade? Qual o seu temor? Que tal levar tudo isso diante do Senhor? Jesus Cristo pode resolver sua necessidade espiritual ou sua necessidade material, e também pode acalmar o seu coração em meio ao temporal. Vá até Ele. Certamente Ele quer abençoar você. Um grande abraço.